à primeira vista mais parece uma prova de rally, foi na verdade o desafio que a reportagem da revista Rural enfrentou para conhecer uma lavoura plantada no sistema agroecológico. Em meio a uma trilha que em pouco tempo se torna mata fechada, cruzamos riachos, subimos ladeiras e em alguns momentos parecia que a última coisa que iríamos avistar era uma plantação de bananas. Depois de quase 20 minutos de muito sobe e desce, trancos e solavancos, começamos a avistar as primeiras bananeiras, ainda dentro da mata fechada. Logo na chegada ao sítio Lavras, fomos recebidos pelo produtor Juvenal Pereira de Moraes, que há 20 anos mantém sua lavoura, na propriedade que fica dentro do Parque Estadual do Jacupiranga, região do Vale do Ribeira. O produtor nos leva até a plantação, que fica a cerca de 500 metros morro acima. Quem nos acompanha nessa empreitada é o sócio do Juvenal, Joaquim Clementino Neto, e o empresário Joacir Rossi, sócio na empresa Simplesmente Banana, de Cajati, São Paulo, parceiro dos produtores na comercialização da lavoura. Como é que funciona o manejo do bananal nesse processo de produção agroecológica? O manejo do bananal que mais influi é a limpeza. O bananal seria, você estaria limpando uma vez anualmente, né? Ela limpar um ano, esse ano eu limpo a matéria morta, o que eu cortei o ano passado, eu estaria mexendo, virando ela, que são a matéria orgânica, no caso. Árvore, você, quanto mais mato você deixar, às vezes alguém até pode achar que está no mato o bananal, mas não é, é a questão que a gente tem que ter matéria orgânica para outro ano, a gente remove uma matéria orgânica, que aqui tem nutrientes para a bananeira, né? Então a gente faz esse processo na parte de limpeza. E no caso do cacho, como é que você, a partir de que fase que vocês começam a cuidar dele? O cacho é esse aqui, inclusive esse aqui é uma das fases que você pode estar começando a cuidar dele. Acho que nós vamos passar em outros lugares que a gente vai ver os cachos, os sacos, né? Cachos ensacados que dá claridade para o cacho. E você desenvolve, padroniza as frutas do cacho. Aí nesse caso você tiraria essas primeira penca e deixaria só duas pencas aqui, duas frutas, para padronizar. Você faz uma ralhação, é isso? Isso, ralhação, é isso aqui, esse sistema. Aí você tiraria o umbigo, esse sistema ensacaria ele. Dentro do jeito que está aqui. Do jeitinho que está aqui? Do jeito que está. Só que o saco, ele ambientalmente, você, a única coisa que tem que ter cuidado com o saco, para que ele não fique jogado para o meio do bananal, né? Assim que você ensaca, você leva no saco, tira, reutiliza o saco. Quando é para aproveitar você. O único problema do saco é isso, que tem muito agricultor que ele deixa na natureza, né? E isso foge a proposta do... Sim, foge a proposta do nosso sistema de certificação. Né? Certo, e além desse manejo, o que mais vocês fazem? Aí tem a... Você vai... A bananeira, o certo da bananeira, ela ter a mãe, uma filha e já uma neta pensando em vir. São três... Geração, vamos dizer. Ela vai nascendo uma do lado da outra. Do lado da outra, a geração. Se você tem uma bananeira boa de produção, você teria essa. Essa aqui, já logo em seguida, ela teria que estar soltando uma neta dessa aqui, no caso. Isso de quanto em quanto tempo? Olha, isso aqui, com certeza, isso aqui vai cada ano, num bananal que você faz um bom manejo, ele vai ter, soltar um cacho cada ano. Essa solta um cacho, essa solta, soltando esse ano, essa outro ano. Vocês têm quantos pés aqui na propriedade toda? Eu creio que no total de todos, seriam uns 12 mil pés mais ou menos, entre a ouro, a maçã e a prata. Né? Certo, e isso é vendido de que forma? In natura ou vocês vendem para a indústria? Não, isso eu vendo in natura, eu tenho um bolsões de venda na margem da BR-116, e a gente, mas não consome tudo. A gente trabalha com a fábrica, que também consome, faz o doce, né? Doce da banana. Que não, também não consome toda a nossa produção. A gente está procurando espaço de comercialização através da nossa associação, procurando meio que a gente possa fortalecer, porque o agricultor plantar, ele tem que vender, né, para ele poder sobreviver, ou fazer o manejo do dia a dia dele, família. E, então esse é o nosso sistema. Né? Quantas variedades vocês têm?
Olha, mas de comércio mesmo temos quatro variedades que são consumidas. A maçã, que você pode estar do lado, a ouro. Inclusive tem que ter essa variedade no sistema agroecológico. Você tem que diversificar, né? A espécie, uma espécie de uma, de outra, porque uma é compatível a uma a seca-toca, outra é ao mal do Panamá. Aí você pode, no você cortar essa com o penado, você pode estar passando por uma banana-maçã, a doença de uma para outra. E essa aqui corrige a doença da banana-maçã. Se você tiver um talhão só de maçã, é mais fácil de você, o mal do Panamá atacar mais. Dá muito trabalho você manejar o bananal nesse sistema, no meio da mata. Como é que é a parte prática desse manejo? Dá trabalho, porque aí depende de cada agricultor. A técnica, inclusive, dentro desse sistema, você pode ver que a gente usa da própria propriedade, a gente procura arrancar recursos. A matéria orgânica. Agora, tem partes do bananal que a gente vai ter que fortalecer a terra, né? São partes que a gente está procurando recursos para ver qual adubo orgânico a gente pode estar corrigindo o solo, fazer uma análise de solo para estar corrigindo. Isso é o nosso sistema. Que a gente pode estar, através da associação, fazendo esse trabalho, né? Seu Joaquim, aqui nós temos um exemplo bastante característico, né, da agrofloresta, né? Nós temos essa bananeira aqui e próximo aqui várias plantas frutíferas, né? Como é que o senhor trabalha essa área aqui? Ó, ela é trabalhada da seguinte forma: você pega, por exemplo, você, ó, cuida a bananeira dessa. Aí quando você vê que ela está sofrendo muito, ela tá, não está tendo claridade, respiração, uma corrente solar para ela, o que você vem? Você vem aqui numa árvore, que nem essa aqui no caso, que nem essa aqui, é um jacatirão. Ele é proibido cortar e é proibido até explorar ele. Mas daí, como você não pode cortar ele totalmente, o que você vai fazer? Você vai pegar e vai fazer isso aqui nele. Faz isso aqui, essa folhagem aqui vai servir de adubação. Ah, esse é o adubo que o senhor É usa orgânico. para manter a bananeira. Orgânico direto da floresta. Aí o que acontece? Isso aqui apodrece tudo. Vai apodrecer. Ele vai manter essa bananeira viva. Certo. E Porque ele vai pro pé da bananeira. esse manejo o senhor faz de quanto em quanto tempo? Ah, isso aqui varia de 4 em 4 anos. Depende da necessidade, né? O senhor vem, dá uma olhada, vê se está precisando de Você cobertura olha. no solo e Por exemplo, que nem a faz a mexerica. roçada. Você vê ali tem uma bananeira saindo no meio da mexeriqueira. No meio da mexeriqueira. Certo. Como a mexerica ela é uma árvore que ela não tampa muito, não faz muita sombra, a bananeira sai, porque ela gosta de sombra, essa bananeira. E essa, qual variedade de banana é essa? Maçã. Isso aqui é a famosa maçã. Difícil de produzir. Muita gente já correu dela, planta, perde. É um ano, dois, morre tudo. Aqui tem 40 anos essa É, banana. no sistema convencional, então ela Não não vai. dá muito problema. Não vai. Botou veneno nela, acabou. É mesmo? Botou adubo, acabou. Ela não gosta de adubo. O negócio dela é orgânico mesmo e folhagem podre. Que nem aqui, ó, a toça aqui, ó. Virando pra cá. Veja aqui, ó. Ah, aqui nós tem aqui, é outro pé esse É aqui. outra toça. Ó, o tamanho da bananeira. Qualidade. Depois. Então o senhor não usa nenhum tipo de produto, Nada. nada. Nada aqui, é só folha podre e acabou. Apodreceu a folha aqui, ó. Apodreceu a folhagem da selva aí, o bicho sai. Por exemplo, esse aqui você corta esse aqui agora. Aqui já vai sair um cacho, né? Essa muda aqui, daqui uns 8 meses, 10 meses, ela já tá com cacho, essas aqui. Entende? Porque o problema da agrofloresta é isso, que ela não sai assim, dizer assim, você, a produção é essa. Ela varia, devido ao clima, né? Porque depende do clima também, né? Depende muito do O clima clima. aqui favorece. Favorece. É, região de serra. Para essa banana, favorece. Para a banana. Porque para tirar um cacho desse aí, dá trabalho. Dá trabalho. Ele não é em qualquer lugar que sai. Juvenal, como é que vocês fazem o controle biológico das pragas aqui no bananal? Dentro do bananal, o pior inimigo para nós é a praga, a broca, né? Que é o moleque da bananeira. Essa praga, ela entra no tronco da bananeira e ela perfura, faz galerias no tronco. Primeiro ela coloca o óvulo, né? Aí se transforma em larva e essa larva faz umas galerias na bananeira, que enfraquece, tira a umidade da bananeira. Esse é um. Aí, para nós fazer esse controle, a gente aplica um produto que é a Bovéria, é um produto natural. Ela atrai a broca, a gente faz em forma de queijo. Essa massa branca. Essa massa branca. A gente faz em forma de queijo para atrair a broca. Certo. E quantos
quantas espécies de broca tem que atacam os bananais? Essa aqui é mais a rajada que vocês podem analisar, que tem a preta e a rajada, né? Essas são as duas que é mais inimiga mesmo nossa aqui, que ela... Aí o que é... A bovéria, no caso, atrai ela e ela sai daqui contaminada, né? Pela bovéria. E ela não, o ciclo biológico dela não aumenta, né? E o certo é acabar com tudo ou você fazer um controle? Não, um controle biológico. Assim que ficam umas três aí, a gente deixa, porque ela também precisa se manter, né? Dentro da área agroecológica, né? A gente tem esse sistema. Né? Agora, grandes infestações podem acabar mesmo com o bananal. A gente tem que manter o controle. Cada agricultor tem o seu manejo, né? Se você quiser destruir, ela vai demorar um certo para ela vir, porque é o besouro, no caso ela vem voando e sempre você vai ter besouro, porque ele vai vir do outro lado, né? Para atuar, mas aí não atua, não tem, ela não tem, como diz, eficiência, não vai atuar com... Aqui no caso de vocês, vocês deixam quantas por bananeira? Quando atingir a média de 3 brocas, você para de aplicar o produto. Aplica mensal até quando manter 3. Manteve 3, você corta a aplicação. E vai sempre examinando, sempre olhando. Ah, sim, sempre tem que estar uma vez por mês olhando nisso aí. Porque ela não vai ter tempo de fazer a galeria. Até ela botar o ovo, fazer o ciclo, né, que é o óvulo, para depois virar em larva, é um processo um pouco demorado. Nisso o agricultor chega e faz o combate ela, né? Certo. Quanto tempo ela demora para realmente prejudicar a bananeira? Ah, isso aí, eu creio, em bananal velho, se você tiver o controle... Se você não tiver o controle, você pode perceber que os cachos diminuem, fica a bananeira seca, a água da bananeira, ela não é uma bananeira úmida, ela começa a secar a bananeira e mata a bananeira. Essas já são as brocas contaminadas, no caso essas não vão mais causar problema. Não vão causar problema, essa aí não tem mais, ela foi aplicada ontem isso aí, ontem né, foi aplicado ontem. Tá, mas daqui pra frente agora o que acontece com ela? Ela morre ou ela... A verdade é ela adoece. Ela adoece e contamina as outras. Além dela ser contaminada aqui, ela sai e contamina as outras. Além do problema da broca, quais outras pragas vocês têm que atacam os bananais de vocês? Além da broca, é o combate à secatoca amarela, que a negra nem chegou por aqui, né? Secatoca amarela, que é uma... Devido a ser um sistema agroflorestal, as árvores ela faz uma camada de... Porque a bananeira no, na sombra, dá para perceber que o verde dela ela prevalece, né? E nunca você tem uma... Difícil, são raras, secatoca amarela. Diferente de outros sistemas, vocês não têm problema com secatoca aqui? Não tem problema. Ela não prejudica o cacho da bananeira, não. Não prejudica. E se caso viesse prejudicar, a gente estaria jogando óleo agrícola, né? Com biofertilizante, que temos o biofertilizante natural, que não prejudica o meio ambiente, que é recomendado pela nossa certificadora. Só que não quando há necessidade, né? São raros os casos que tem ano que passa sem batido, não precisa a gente estar atuando com óleo agrícola, né? E contra o mal do Panamá, o que vocês fazem para controlar? O mal do Panamá, ela ataca em duas espécies, que é a prata e a maçã, né? Aí, no caso... É o abandono da área mesmo, introduzindo outra planta no local, outra espécie de banana, a nanica, a banana ouro, que não sofre com o mal do Panamá. Ou seja, a planta contaminada não tem como salvar? Não tem como salvar, isso a gente não tem conhecimento para salvar a planta contaminada do mal do Panamá. Aí o que vocês fazem então é plantar uma outra variedade dentro daquela área? Sim, para usar a área a gente introduz outra variedade. Seu Joaquim, quer dizer que os troncos que sobram da bananeira, vocês preparam uma espécie de uma armadilha aí para atrair a broca. Como é que é feito isso? Uma armadilha falsa, entende? A gente faz aqui, ó, isso aqui, por exemplo, é uma armadilha falsa. Sem veneno, né? Sem a bovéria. A bovéria é colocada aqui, ó, no pé da bananeira. Porque a broca que não ficar aqui, ela vai ali. Ali, ela vai ficar amortecida. Ela come, perde a fertilidade e não consegue reproduzir. Pronto, ali é para ela não afetar a bananeira. Aqui, o que vai acontecer? Muita broca vai vir aqui. Mas isso é colocado onde? Não, esse aqui é deixado em volta da bananeira mesmo. Porque o que ocorre é o seguinte, ela chega aqui, ó. Ela vai chegar aqui, bota aqui. Aí o que acontece? Essa armadilha falsa não tem água, não tem nada. O filhote fica aí. Só que ele não tem vida. Porque não tem como viver. Ele só vive na bananeira quando tem bastante umidade, né? Aí chega aqui, ele fica aqui, bota aqui e tal, beleza. Botou, acabei com a bananeira.
né? No caso, ela até pensa isso, né? Que o bicho é complicado, né? Aí o que vai acontecer? Ela vai botar aqui, vai ficar aqui, vai... As formigas... Quanto tempo ela fica? Ah, olha, isso é complicado pra saber, viu? É. Mas ela, o certo é que ela não chega a atingir o bananal. Ela fica por aí mesmo, ela morre por aí mesmo. Não atinge pelo seguinte, porque aqui, você olhando aqui, você vai ver que o ovo vai sair aqui, vai pro chão. A formiga vem e come, no caso da formiguinha que tá aí já, né? A formiga vem e come, as galinhas comem, qualquer bicho come os ovos. Porque ele não tem como passar essa área seca aqui, né? Pra ir na bananeira. Ela só se cria onde tem umidade, assim. Dentro da sua propriedade, nós temos vários recantos iguais a esse que a gente está aqui agora. Isso é maravilhoso, né? Isso é fruto de um trabalho de preservação que já vem de algum tempo. Ah, sim, com certeza. É, a gente tem a tradição, os costumes dos nossos pais, tá? E manter o sistema de preservação, as nascentes, para a gente ter muito cuidado. Há 10 anos atrás, eu não tinha essa consciência que hoje a gente tem mais consciência. Meu pai, ele trabalhava um sistema de, digamos que ele fazia uma roça, passava 5 anos, fazia outra, então não prejudicava a natureza. Hoje a gente está nesse sistema de agroecológico já visando essa situação de preservação do meio ambiente, né? Porque se você trabalha um manejo sem agrotóxico, você está cuidando da natureza, você está preservando. Agora a gente espera a consciência das autoridades ambientais também, que possam poder estar incentivando, a gente buscar financiamento sobre agrofloresta. A gente sabe que tem linha de financiamento do Pronaf, linha Pronaf agro, pra, Pronaf Florestal. Pode estar consultando a autoridade que possa estar incentivando a gente, motivando, criando um mecanismo para a gente estar podendo trabalhar dentro de um parque sem danificar a natureza. A gente ser um exemplo para as outras propriedades vizinhas, né? Vocês recebem um acompanhamento? Olha, a gente recebe um acompanhamento, não é aquele acompanhamento básico só, mas a gente quer ter um acompanhamento assim, de regularização, documentação. A gente está com a associação ao Vale, porque está regularizando o documento, está morando dentro do parque, está fazendo uma declaração, que o parque possa estar assinando uma certificação para a gente. E é isso que a gente quer, né? A gente não motivar cobrança impossível, mas essa estando motivando o nosso trabalho nesse sentido, né? Uma comercialização, fazer parceria, para que a gente possa estar, até a própria imprensa está motivando a gente, porque a gente está desenvolvendo um bom trabalho, porque a verdade, o agricultor não se preocupa em agroecologia, não se preocupa só a saúde, além da saúde dele, se preocupa um pouco além, desde o produto na roça até a mesa do consumidor. Jacir, como que, na sua avaliação, o que você vê a organização hoje do sistema agroecológico de produção de bananas? Bom, nós como estamos lidando na outra ponta, né, que é a parte do empresário, nós somos em 3 sócios, né, e a Simplesmente Banana acredita muito, né, no conceito, né, que é o produto ecologicamente correto, agroflorestal, orgânico, onde ele tem uma diferenciação no mercado. Apesar que hoje ainda a gente não tem essa consciência, né, de diferenciação, né, mas ela está junto com o valor agregado, né, com toda essa parte ecológica que a gente valoriza muito. Nós estamos acreditando nisso, apostamos nesse mercado e estamos investindo muito para que realmente isso torne uma indústria viável. Juvenal, quantos por cento da sua produção lá, semanal, é vendido aqui na beira da BR? Eu creio que a faixa é de 50% dos meus produtos são vendidos aqui. 50%, e a procura é muito grande, não?
Olha, aqui a gente tem os fregueses já certo e tem sempre a gente está construindo fregueses, porque aqui é um espaço municipal que a gente tem há pouco tempo, né? Então alguns fregueses ficaram quase que não. Mudou um pouco, porque era mais na frente e a gente foi recuado para trás, né? Passou para trás. Agora, o fato de ser orgânica, de estar ali escrito na placa que é orgânica, atrai mais a atenção das pessoas? É, essa dificuldade a gente tem devido a gente ter um selo. É, tem muitos que acho que a gente só está colocando para fazer propaganda. Entendeu? Aí a gente está exigindo da nossa certificadora que a gente possa ter um selo o mais rápido possível. Fazer mais um negócio decente, bonitinho. Tá Inclusive melhorar aqui. melhorando a estrutura, bem melhorando, porque faz pouco tempo que a gente está trabalhando esse sistema aqui, né? Com essas bolsões. Então. Agora me fala, em média, quanto que sai um cacho de banana desse aqui para as pessoas que compram aqui de você? Tem caixa aqui que chega a ser a R$ 5, R$ 6. A qualidade também. A espécie da banana muda muito, a prata. A ouro, né? De acordo com a variedade, então. Aí tem. E a qualidade da banana. Isso. De acordo com a variedade. O seu Darcy é caminhoneiro e sempre passa aqui, né, seu Darcy, para comprar a banana orgânica do pessoal aqui de Cajati. É boa a banana? É boa, é muito gostosa, viu? É por isso que lá do sul eu prefiro vir comprar aqui. Passo aqui e pego a banana aqui. Há quanto tempo o senhor compra banana aqui do pessoal? Aqui, em torno de 8 a 10 anos, viu? Tudo isso já? É tudo isso aqui. E a banana, e o pessoal lá aprova a banana? Aprova. Essa aqui é muito boa, viu? Na produção agroecológica, a integração entre o homem e o meio ambiente é total. A natureza, em toda a sua exuberância, nos reserva uma surpresa a cada momento. E quando se imagina que já viu de tudo, ela vem e te surpreende com mais uma de suas maravilhas. A mensagem que fica dos produtores é que se o homem deixar de interferir ou interferir minimamente no curso da natureza, ela retribui com alimentos bonitos, saudáveis e também bastante lucrativos.